Oi, batatas e batatões do mundo! Você está assistindo Batatube. Neste vídeo, eu vou ensinar para vocês como fazer brinquedos caseiros para a sua ave. São três brinquedos muito fáceis, mas muito fáceis mesmo de fazer, com materiais que você encontra na sua casa. Vocês sempre adoram os vídeos de brinquedos caseiros, tanto é que essa é a parte 4. Sério, os brinquedos estão muito legais, super aprovados pelo Frodo e pela Pippin. E fica até o final do vídeo porque o último brinquedo, na verdade, é um acessório, é um balanço, que é super fácil de fazer, assim como os outros brinquedos. Então, vamos começar! Para este brinquedo, vamos precisar de rolinhos de papel higiênico ou de papel toalha. Neste caso, um só já é o suficiente e sim, meu rolinho é rosa por dentro. Vamos pegar uma tesoura, dobrar o rolinho dessa forma e fazer alguns cortes nele. Aqui eu estou cortando fora uns triângulos. A ideia é que quando a gente abre o rolinho, fique alguns furos. Depois, é só fazer a mesma coisa do outro lado. Quando você terminar, é só abrir um pouquinho e dobrar dessa outra forma aqui para fazer mais desses buracos. Como eu já fiz vários triângulos, agora eu estou cortando no formato de meia lua, para ficar um pouquinho mais diferente. Quando desdobrarmos o rolinho, ele vai ficar assim, cheio de buraquinhos e formas geométricas variadas. Agora vamos precisar um pouco de palha. A ideia é encher o nosso rolinho de palha para que o nosso passarinho consiga puxar esses fiozinhos por meio dos furinhos que a gente fez. Se você quiser deixar o brinquedo ainda mais interessante, você pode colocar uma barrinha de sementes dentro do rolinho e preencher os espaços com um pouco de palha. Assim, além de o periquito ter que puxar a palha, ele vai poder encontrar as sementinhas escondidas. E não se preocupe, porque caso você não tiver palha, você pode fazer o mesmo com papel. Aqui eu peguei alguns post-its coloridos e eu estou cortando fora essa parte pegajosa para trabalhar apenas com o papel normal. Uma vez que você removeu todas as partes adesivas, é só cortar várias tirinhas fininhas. Eu estou usando alguns post-its por eles serem coloridos, mas você pode usar a folha branca A4 normal, cartolina, o que você tiver em casa. Depois de cortar todas as tirinhas, a gente vai amassar todas elas. Assim, elas ficam mais semelhantes com a palha. Então você decide se você quer usar papel, palha ou os dois. No meu caso, como eu tinha palha e papel, eu estou colocando um pouquinho de cada um. O interessante é que esse brinquedo incentiva o forrageamento, que é a busca que os animais fazem para encontrar alimentos na natureza. Então, a sua ave vai aperfeiçoar suas habilidades de exploração e isso vai ajudar demais na atividade mental dela. Sério, os meus passarinhos adoraram a pinhata e a Pippin até descobriu um jeito fácil de conseguir as sementes. Para fazer o nosso segundo brinquedo, precisamos de papelão. Aqui eu estou usando uma caixinha da Brinky Pets, mas tanto faz, o importante é que seja papelão. Com a ajuda de uma tesoura, vamos cortar esse papelão em pedacinhos menores, em pequenos retângulos, quadrados. Depois, vamos fazer um furo em cada pedacinho desses. Para fazer esse furo é muito fácil, com a própria tesoura já é possível. Basta posicionar a ponta da tesoura no pedacinho que a gente quer furar e fazer esse movimento, fazendo esse giro. E depois é só fazer isso rapidamente que vai ser furado o papelão. Para vocês terem ideia, até com tesoura sem ponta funciona. É só ter um pouquinho de paciência. Para deixar o brinquedo mais legal, eu vou usar essas forminhas de brigadeiro, cupcake, mas é opcional. Nelas, a gente também vai fazer um furinho, mas é bem fácil. É só dobrar o papel e fazer um corte de triângulo e pronto, temos um furo. Com o papelão e as forminhas cortadas e furadas, vamos precisar de um fio, uma corda, sisal, barbante, tanto faz, algo para amarrar. Agora vamos cortar o fio do tamanho que a gente preferir, dessa forma, ele dobradinho assim. E na ponta, vamos fazer um nó, ou melhor, dois nós. Assim não vai ter perigo do nosso papelão escapar. Feito isso, é hora de ser criativo.
vamos ir alternando entre os papelões e as forminhas do jeitinho que a gente preferir. A gente vai ir passando a cordinha dentro dos buraquinhos para ir formando o nosso brinquedo. No meu caso, eu estou colocando dois papelões e uma forminha. Dois papelões, uma forminha. Mas você pode fazer do jeito que você quiser. Com o tempo, talvez o fio comece a desfiar, mas não se preocupe. É só a gente dar uma cortadinha que ele fica novinho em folha. Quando atingirmos o tamanho desejado, vamos dar um nó na ponta para que tudo fique no seu lugar certinho. E prontinho! Esse brinquedo é ótimo para os passarinhos morderem, desgastarem o bico, sentirem novas texturas e destruírem de vez. Para este acessório, vamos precisar basicamente só de barbante. De preferência, esses mais grossinhos e de algodão. Também pode ser de sisal, mas o importante é que ele seja mais grossinho. E vamos precisar de um pedaço bem comprido. Primeiramente, vamos posicionar o barbante dessa forma aqui, formando como se fosse o número 4. E depois vamos prolongar esse número 4. Eu vou estar usando um pedacinho de papelão para me ajudar a deixar a base do nosso balanço um pouquinho mais firme. Mas não é obrigatório, se você não tiver, não tem problema, vai funcionar igual. A gente tinha passado esse fio por cima, mas agora a gente vai passar ele para o outro lado, só que por baixo. E depois dobramos ele para o outro lado. Prestem atenção que é esse formato que a gente tem que ficar. Agora, com esse fio longo, a gente vai começar a girar, dar voltinhas por esses outros fios. E tem que apertar bem para que fique bem seguro. E é aí que a gente pode inserir o nosso papelão para dar um pouquinho mais de força no nosso balanço. Mas como eu comentei, se você não tiver, não tem problema. Só que eu imagino que achar papelão é bem fácil. Depois é só continuar. Vamos ir girando, dando voltinhas em volta de tudo isso para formar o nosso poleirinho do balanço. Sempre segurando e apertando bem. Quando você chegar perto do final, você vai ver que se formou uma alcinha, um buraquinho. E a gente vai passar o barbante por dentro dele para fazer uma amarração. Puxamos de um lado o fio e do outro a gente vai fazer um pequeno nó. Apertamos bem e depois é só cortar o excesso com uma tesoura. Já está ficando com cara de balanço, agora só precisamos do ganchinho e para isso eu vou usar um clipe de papel. É só abrir ele desse jeito aqui e torcer uma das pontinhas para a gente prender na cordinha do nosso balanço. E pronto, temos o nosso balanço. Além de brinquedos, é muito importante ter acessórios que complementem a diversão dos nossos passarinhos dentro da gaiola. Então esses foram os três brinquedos caseiros super fáceis de fazer. Lembrando que algumas aves podem ser muito medrosas, então é preciso ter paciência para introduzir esses brinquedos dentro da gaiola. Primeiro mostra por fora para elas irem se familiarizando e depois você coloca o brinquedo dentro da gaiola para elas poderem brincar. Se você quiser ver mais vídeos de brinquedos caseiros, pode comentar pedindo a parte 5 e também não se esqueça de assistir os outros vídeos que eu já fiz de brinquedos caseiros. Eles vão estar na descrição. E se você quiser conferir mais vídeos de dicas sobre periquitos, pássaros, aves em geral, clica aqui em cima para ver a playlist completa. Se você quer uma maior variedade de brinquedos e acessórios na sua gaiola, vale a pena conferir a Brink Pets, minha loja virtual de brinquedos e acessórios para aves. Lá você encontra uma variedade enorme de produtos especialmente para suas aves. Não se esqueça de seguir o Instagram da Brink Pets, @brinkpets. E também, se você quiser saber mais do por trás das câmeras do canal, inclusive descobrir os perrengues das gravações,
Siga o Instagram oficial do canal, @thelordofthebudgets. Se você pesquisar Batatube, também aparece. Siga o Batatube no TikTok, @batatubeoficial, para assistir esses shorts, vídeos curtos. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. Então, se vocês gostaram do vídeo, inscreva-se e deixe o joinha da batata! Yeah!